Alô, alô, alô? Alô, alô, alô? Alô, alô, alô? Pode pensar. Salve, aleluia! Alô? Tudo bem, galera? Tá rindo o quê, rapaz? Tem alguém usando seu nome. É? Quem que tá usando meu nome? Cafezinho aí, gente. Ô, louco, a gente vai jogar com a Ruth. Vamos jogar com a Ruth. Ó. Já pega o celular e digita kahoot.it lá no Google e vão entrando. Beleza? Vou digitar aqui, ó, no bate-papo. kahoot.it. Eu já vou dar o link para vocês, a senha, tá? Ó, o que você quer saber? Não é os... Galerinha, vamos entrando aí no kahoot.it. Pega o celular. Se vocês colocarem aqui pelo computador, vocês vão se embananar um pouquinho. É mais difícil. Quem tiver um celular aí do lado, joga o Kahoot no celular e assistam as perguntas aqui no computador, tá bom? Já vão se organizando aí, tem 5 minutinhos para a gente começar. Ei, ei. O que é agora? No Google. Quem tem dúvida aí, levanta a mão, tá? Sabe já levantar a mão, né? Trinta e dois participantes no momento. Podemos reutilizar uma máscara básica e fora com 3 vezes para aquela seleção. E mesmo uma máscara básica deve ser máscara cilíndrica. Máscara cilíndrica. Vamos lá, vamos chegando, vamos chegando. 11 horas em Brasília. Galerinha, pega o celular, por favor. Digita kahoot.it. Espera o PIN que eu vou já falar o PIN para vocês, tá? No Kahoot. Para vocês poderem entrar. Jorge, tudo bem, Jorge? Carol Fascina, Gustavo Garcia, Manuela, Matheus, Pietro, Enzo, estamos com 36 amiguinhos. Galerinha que está chegando agora, vamos ligando o Kahoot. Vamos ativar o som aqui. Galerinha que está chegando agora, bom dia, bom dia. Vamos para mais uma aula hoje de educação física. Hoje é uma aula com um jogo. Vocês vão poder jogar aí de casa usando o celular, tá? É, digita já no Google kahoot.it, você já conhece esse jogo. O professor Callahan, de inglês, sempre trabalha com vocês. Vocês já sabem a regra. Temos perguntas hoje sobre capacidades físicas. São 15 perguntinhas.
onde vocês vão responder no próprio celular, né? Vocês já sabem o procedimento aí do Kahoot. Vamos ver os primeiros colocados. Na verdade, é uma brincadeira de perguntas para a gente dar uma revisada aí no conteúdo de capacidades físicas. Sossegado? Então, eu vou liberar agora. Vou liberar, nós já estamos com 45 participantes. Quem não conseguir entrar no Kahoot, vai tentando aí, tá? Vou compartilhar a tela. Aqui está o Kahoot. E vai entregar a senha para vocês. Esperem um pouquinho. Vamos de novo. Compartilhar. Compartilhar o som para vocês ouvirem de casa também. Agora vai aparecer aí, senhoras e senhores. 327-9030. Aqui, entrando aí no Kahoot. Eu aconselho vocês entrarem no próprio celular. Senão você vai ter que olhar para o celular, para o computador. Se entrar só pelo computador, você vai se enganar aí na hora de responder, tá? Temos aí 8, 9, 10, 11 jogadores. Malu entrando, Dalmas, Vieta, Natan, Ilice, Valentina. Só não vai por palavrão aí, viu, seu safado? Senão nós vamos conversar lá com a Alessandra. Bia, Garcia, KKK, ai, criatividade. Gabriel, vamos lá. Vamos entrando aí, 32 jogadores, senhoras e senhores. O nosso Kahoot, Gerson deve ser o Danilo, o Davi. Joel Suzaninho, Jesus. Ô, Suzaninho, vê se ganha aí, né, pelo menos. Vamos lá. 35 players, São Mate. Os telefones aí na sala. Temos quantos na sala? Todos 37, opa! Tá enchendo a sala aqui. 38. Vamos lá, João Mali, Gabriela, Magu, Matheus, Felice, Luciano, Feijó, Pororô, Joel Sumito, obrigado, KKK, Sambate, Pedro Gabriel, Bia, Mostra Pantu, Ave Maria, Bifão, estão inspirados, hein, Joel Sugatinho, 40 players, 40 jogadores, senhoras e senhores, o tema nosso então é sobre capacidades físicas, né? Alguém não conseguiu entrar, manda a mãozinha aí, vamos fazer o seguinte, quem acertar a pergunta, manda aquela mãozinha de bater no palco, manda a mãozinha todo mundo, vai, quero ver. Mostra a mãozinha aí, Luciano, Gabriela. Quem acertou, bate palma, tá bom? Vamos começar? Quem não entrou, vai se tentando aí, tá? O PIN vai continuar aqui, ó, 327-9030. Vamos lá, senhoras e senhores. Ó, bonitão aí, ó. Pergunta sobre capacidades físicas. Qual a capacidade que melhoramos ao correr 30 minutos em seguida, sem parar? Moleza. Beleza? Um segundo. Acabou! Gente, quando a gente corre, quando diz tempo significa resistência.
Tá? Então, muitos aqui colocaram velocidade. Quando eu coloco tempo, ah, vou fazer 50 binominais em um minuto, vou fazer uma faxina em casa durante uma hora e meia, duas horas. Quando eu coloco tempo, já diz que é resistência, tá bom? 29 acertaram e o Pietro foi o mais rápido na resposta. Parabéns, Pietro. Mostra Pantu em segunda, eu em terceiro, Natan em quarto e Malu em quinto. Depois que acabar esse Kahoot, eu vou pôr a colocação geral lá no grupo para vocês verem. Beleza? Então, capricha aí, gente. Qual dos esportes abaixo é mais trabalhado a flexibilidade? Será que é basquete? Ok, 37 responderam corretamente. Gente, cada esporte ele se evidencia, né, por trabalhar as capacidades físicas. E a ginástica rítmica, você necessita, um esporte só para as mulheres por enquanto, tá? Elas precisam de muita flexibilidade corporal, ok? Então, 3 erraram e 37 acertaram. Vamos ver aqui. O Pietro continua em primeiro lugar. Mostela Pantu em segundo, eu, Carol e Malu. Beleza. Próxima pergunta sobre capacidades físicas. Qual é a capacidade física mais trabalhada na prova de atletismo? Rapaz, qual prova que é essa que ela trabalha? Capacidade física mais evidenciada. Isso é muito fácil. Nossa, mas 4 erraram ainda? Gente, olha só a imagem. É o início de uma corrida rápida. Não dá para saber se é 100 metros, se é 200 metros. Mas ali pela imagem, vocês percebem que eles estão saindo em explosão. Então, velocidade. Tá? Se fosse uma resistência, seria uma prova de longa duração. Então, eles não sairiam rápido, eles estão saindo ali. Observa também atrás no pé deles, tem aquela base para você empurrar o pé. Então, só aí você já sabe que é uma corrida de velocidade, tá? Pietro, não mudou? Joelso Gatinho, muito obrigado. Já está em quinto, estou torcendo para o Joelso Gatinho. Próxima questão, verdadeiro ou falso? Resistência trabalhada em corrida de longa duração? Ai, ai, tem um cara que errou uma cara, não sei. Gente, corrida de resistência é trabalhado longa duração. Se fosse curta duração, era velocidade, tá? Então, parabéns aos 40 aí que acertaram. Vamos lá. O Pietro, será que o Pietro errou, Pietro? Mostrar a Pantu já está na frente. Depois eu vou mostrar a Pantu para vocês, hein? Carol e Joelso Gatinho. Beleza? Depois eu vou pôr a classificação total para você, geral. Vamos lá. Qual a capacidade física predominante ao desviar de uma bola? Será que é agilidade? Será que é força? Será que é resistência? Ou isso também? Beleza também. Vamos lá. Quando você joga a bola queimada lá com seus amigos lá no colégio, qual a capacidade física predominante? Senhoras e senhores, é a agilidade, com certeza. Lembra que eu falei? Agilidade é quando você trabalha movimentos corporais em várias direções, tá? Não é reto, não é velocidade. Somente 3 aí que erraram. Vamos lá, vamos ver se mudou. Pietro voltou a ser o primeiro.
Tá bom? Próxima questão, vamos lá. Qual questão que é essa agora? Verdadeiro ou falso? O desenvolvimento da força depende de alguns fatores, dentre eles a idade e o sexo. Verdadeiro. Gente, conforme a gente vai tendo mais idade, algumas capacidades físicas que nós temos vão baixando, tá? Nossa força, nossa flexibilidade, velocidade, né? Isso é uma coisa comum. Então, por isso que é bom você estar sempre praticando alguma coisa, uma ginástica, uma musculação, que seja, para você não deixar, né, essas capacidades físicas baixar o seu nível. Beleza? Então, essa é verdadeira. Pietro, parabéns, ainda continue primeiro. Vamos lá. Próxima questão, moçada, sobre a capacidade física, é errado, é incorreto, hein? Qual é o único errado aí? Olha aí. Vê primeiro. Muito bem, olha só, 34 acertaram, né? A única errada é a força e a capacidade de executar movimentos rápidos com mudança de direção. Não, essa aí seria a agilidade, tá? Não é a força. Então, 34 amiguinhos acertaram e 5 erraram. Próxima, vamos ver aqui se mudou. Mostrar a panturrilha. Está em primeiro eu, em segundo, terceiro o Pietro, quarta Carol e quinta o Gabriel. Próxima questão, sobre danças e suas qualidades físicas. Qual é errada? Errada, gente. Errado, então, seria aumento da peso corporal. Então, quem faz dança aumenta o peso corporal? Acho que não, né? Depois, melhora a flexibilidade, melhora a resistência aeróbia e anaeróbia e melhora a agilidade e coordenação. Beleza? Então, a única errada seria aumento. É o contrário, né? Se você está fazendo uma atividade física, no caso a dança, tem a tendência de diminuir o seu peso, emagrecer. Vamos lá? Mostra a panturrilha, ainda está em primeiro lugar. Vamos lá, parabéns. Vamos lá, próxima. Verdadeiro ou falso? A resistência cardiovascular é a capacidade do coração, dos pulmões e sistema vascular de fornecer oxigênio ao corpo. Será que é essa afirmação? Muito bem. Então, essa é verdadeira. Então, quando a gente trabalha a resistência física, trabalha com a nossa capacidade do coração, dos pulmões, do sistema vascular de fornecer energia. Então, isso a gente chama resistência aeróbia, tá bom? Continuando, vamos ver aqui se mudou alguma coisa na nossa classificação. Mostrar a Pantu. Continua em primeiro lugar. Ô, Joelso Gatinho, vê se sobe aí, vai. Alcança a Carol e mostrar a Pantu, quero ver. Vamos lá, senhoras e senhores. Mariana fez 40 abdominais em um minuto. Qual a capacidade física que ela trabalha? Música
criançada, se ela fez, colocou tempo é resistência. O professor já falou agora há pouco aqui. Então, quando fala tempo, que ela teve que resistir àquele esforço durante determinado tempo, ela está trabalhando resistência. Ah, professor, mas esse abdominal também é força? É força. Mas, no caso, se a gente fizesse assim, a Mariana fez 10 abdominais, aí era força. Tá? Mas, como ela colocou o tempo, é resistência. Beleza? Tem gente que colocou velocidade, olha só. Próximo. Opa, a Mavinha entrou e o Chororô também. Entrou entre os 5 primeiros. Em Brasília, 11:17. Vamos lá, próxima questão. Faltam 4. Qual dessas só tem uma coordenação fina? Gente, lembra do texto que a gente fez? Coordenação motora fina é quando eu uso poucos músculos, são movimentos mais curtos, tá? Então, olha, ficou bem dividida essa questão, né? Acho que vocês entenderam muito bem. Na vermelha tem pular corda é coordenação motora grossa, tá? Aqui na laranja tem futebol, gente, futebol, coordenação motora grossa. Aqui na azul tem bola queimada, coordenação motora grossa. A única que só tem fina é a verde, tá bom? Parabéns! Carol! Já está em primeiro. Vamos lá, Carol. Próxima questão. Faltam 3. Observe o ginasta abaixo. Quais capacidades são mais evidentes? Os dois têm que estar de acordo. Pessoal, tá, dois. Nossa, velho, 21 acertaram. Gente, esse aparelho é de ginástica artística, é o cavalo com alça. Esse movimento que ele fez, ele trabalha o equilíbrio estático, que está parado, lembra que nós falamos? E a flexibilidade ali nas pernas, tá? Ah, professor, mas não trabalha resistência? Sim, mas resistência seria anaeróbica, não é aeróbica. O que mais aqui que pode estar errado? Força dinâmica, não, ele está parado, então é força estática. Então, as duas únicas que estão corretas é o equilíbrio estático e flexibilidade. Beleza? Show de bola. Carol ainda continua em primeiro lugar. Chorou em segundo, vem em terceiro. Joelso gatinho. E mostrar a Pantô. Mostrar a Pantô, não vou mostrar, hein? Você não ganhou? True, falso. Verdadeiro ou falso? A flexibilidade diminui com a idade. Gente, essa aqui estava na cara porque eu falei agora há pouco, né? Todas as capacidades físicas com o avanço da idade, elas vão diminuindo. É claro que tem muitos, né, meia-idade aí, cinquentão, quarentão, que são bem mais, tem capacidades físicas bem mais desenvolvidas que nós, que vocês, tá? Porque eles treinam. Então, aqui a gente está dizendo em âmbito geral, tá? Numa média. Então, é verdadeira. Vamos ver se mudou. Opa, o Davi passou o Chororô. Agora vamos para a questão, já é a última? 14, tem mais 2. Exercícios de alongamento são importantes para a flexibilidade. Mais
uma vez. Olha, todos acertaram. São 35 participantes no momento. Deve ter caído um monte aí pelo caminho, né? Então, gente, o alongamento são exercícios que eu faço geralmente depois de uma atividade, antes ou depois, né? Existe muita controvérsia nisso, tá? Mas quando você alonga, você melhora a sua flexibilidade. Professor, qual a diferença? Quando você alonga, você trabalha mais os seus músculos, tá? Na flexibilidade, você sempre força mais, além de músculos, você trabalha ali com articulações, com tendões, tá? Beleza. Próximo. Carol, Natan em segundo. Vamos lá, acho que é a última agora para a gente terminar a nossa aula. São 11h22. Goleiro Felipe, após cair no chão, recebe outro ataque do adversário e consegue fazer a defesa. Qual a capacidade? Então, ele teve que reagir rápido. Como é que chama isso? Nós 34 acertaram. O Felipe teve uma velocidade de reação. Ele reagiu rápido aos seus movimentos. É diferente quando eu tenho um estímulo. Como é que é o nome? Quando eu tomo um susto, que aquilo lá eu não quis fazer, né? Então, não é velocidade de reação. Velocidade de reação a gente usa muito nos esportes, ok? Somente um que acertou. Vamos ver agora para vocês os nossos... Ah, olha o cara, meu! Primeiro lugar, senhoras e senhores, beleza, vamos fechar aqui, sair, aí vocês entram aí no Kahoot, você sabe melhor que eu, para ver a classificação de vocês, beleza? Cadê a Carol? Fala um oi, Carol. Carol, quer falar, Carol? Carol, mostra a pantufa. Gente, obrigado aí pela participação. Nós tivemos bastante alunos participantes. Quem gostou aí, dá uma palminha aí para mim, por favor. Aí, senão eu vou... Isso, Gabriel já mandou a palminha, Jomali, Pedro, Pietro, Gustavo. Depois eu mando lá no grupo de vocês a classificação geral. Beleza, gente? Agradeço a participação de vocês, muito legal mesmo, por respeitar aí o nosso trabalho. Ninguém aí fez hoje coisa errada nas aulas que o professor está assistindo, tá bom? Tchau para vocês, beijinho, beijinho.